muito bom dia. Estamos aqui firme e forte hoje para falar das séries da Bíblia. Você conhece a história de Abigail? Pensa numa mulher sábia. Então, eu vou explicar para vocês um pouco da história dela, como ela é sábia, como ela foi prudente. A história de Abigail tá em 1 Samuel, capítulo 25. Eu vou te contar aqui, vou te dar os detalhes dessa mulher sábia e prudente. O que nós, mulheres, mais fazemos? A gente fala demais, né? A gente fala aqui, fala ali. Às vezes você fala uma coisa, você fala, por que eu falei aquilo? Abigail, ela foi muito sábia. Ela sabia o momento de falar, o momento de ficar quieta, o momento de se preparar, o momento de agir. Então fica aqui comigo no Morning Jazz para você aprender sobre Abigail. Pega então a sua agendinha do Morning Jazz, a sua Bíblia, a minha já tá aberta aqui com vocês, pra gente entender quem foi Abigail. O que que Abigail, ela faz pra ser tão prudente? Uma mulher cautelosa, uma mulher que não foi ansiosa. Muitas vezes a gente faz as coisas pela ansiedade. Por exemplo, você ficou sabendo de alguma coisa que vai impactar muito a vida de uma pessoa que você ama muito. Muitas vezes você já vai e conta pra essa pessoa. Mas será que era o momento certo dessa pessoa saber? Quando eu era mais nova, eu era muito assim. A gente não tinha o chamado, esse filtro. Ai, será que é o momento certo de falar ou não? Agora, depois que você vai aprendendo, levando algumas pancadas da vida, você começa a entender que a informação certa no momento errado, muitas vezes vai gerar um resultado pior ainda. Então a informação certa tem que vir no momento certo. A gente tem que ter prudência no falar. E Abigail, ela foi sábia, prudente, humilde, pacificadora. Abra aí comigo em 1 Samuel, capítulo 25, versículo 32. O que que fala sobre Abigail na palavra? No capítulo 25, versículo 3, fala assim, ó. O nome da sua mulher... Então, Abigail era esposa de Nabal. E olha o que fala. Ela era uma mulher inteligente e bonita. Então, ela não era só bonita, ela era inteligente. Mas o marido dela, ele era rude e mau. Imagina que dó você, uma mulher bonita, inteligente, teve uma família boa, casa com um homem mau, rude. Só que naquela época, gente, os casamentos eram arranjados. Hoje, glória a Deus, nós podemos escolher a pessoa que vai estar com a gente. Então, primeira coisa que Abigail nos ensina pra mim e pra você, é escolha bem a pessoa que vai estar do seu lado. Olha, de repente ela gosta de uma coisa que você não gosta, não faz sentido com a sua família. Aí, vamos lá, então, pro capítulo 25, versículo 32 a 34. Olha o que Davi, que foi rei de Israel, fala para Abigail, e eu vou explicar por quê. Bendito seja o Senhor, o Deus de Israel, que hoje a enviou ao meu encontro. Seja você abençoada pelo seu bom senso. Então Abigail tinha bom senso. E por evitar que eu derrame sangue e me vingue com as minhas próprias mãos. De outro modo, juro pelo nome do Senhor, o Deus de Israel, que evitou que eu fizesse mal a você. Que se você não tivesse vindo depressa me encontrar, nem um só do sexo masculino pertencente a Nabal teria ficado vivo. O que que acontece, gente? Vamos lá. Nabal, ele era um homem rico. A palavra fala que ele estava lá trabalhando com as suas ovelhas. E aí, os servos de Davi, eles ficam na mesma terra ali com ele. E eles tratam muito bem Nabal e tudo mais. E aí Davi pede para que Nabal alimentasse o povo dele. E Nabal fala assim, quem é esse cara? Eu não vou fazer isso. Ele não quis. Imagina Davi, que estava se preparando para ser rei. Davi estava se preparando para se tornar rei. Olha a imprudência desse homem. Não quis alimentar os servos de Davi. Então, Davi se ira demais com Nabal. E um servo vem conversar com a mulher dele, a Abigail. Abigail, pelo amor de Deus, Davi vai matar todo mundo. Ele ficou muito bravo. Como que o seu esposo nega alimento? E Abigail, ela recebe essa informação. E o que que ela faz com essa informação? Presta atenção nisso. Ela já sai lá brigar com o marido dela? É você, burro, não sei o que. Ela sai fazendo isso? Não. Ela pega essa informação,
pede para ele ter cautela e se prepara. Então ela vai se preparar, ela vai fazer o que dá certo. Muitas vezes, o que você quer fazer não é o que vai dar certo. Muitas vezes, o que você tem vontade no desespero não é o que Deus quer. Haja com cautela. Então a gente vê que Abigail, ela foi calma, não foi ansiosa e ela soube agir da maneira certa. Ela ficou desesperada, mas ela foi se preparar. Ela vai e prepara um banquete para se encontrar com Davi. Então pensa comigo, Davi tá vindo louco da vida, bravo, irritado. Aí ela chegou, fala com ele, ai, por favor, não faz nada. Mas sem nada na mão? Não, ela estava preparada. Seja uma mulher preparada. Não vá falar com uma pessoa importante, uma pessoa que você tá precisando de algo dela, de mãos vazias. Sempre tem algo para oferecer para as pessoas. Sempre, sabe? Você vai na casa de alguém, leva um presentinho, leva uma fruta, leva alguma coisinha. E aí, Davi, quando encontra com essa mulher tão sábia, e ela levou pães, ela levou muitas coisas. Uma mulher sábia, ela resolve o problema que não foi ela que criou, viu? Pega isso. Às vezes você fica assim, porque meu marido, eu tenho que ficar resolvendo isso? Meu marido se endividou, eu tenho que ir lá resolver? O meu marido brigou com alguém, eu tenho que ir lá resolver? Uma mulher sábia resolve problema que muitas vezes não foi ela que criou. Então Abigail, Davi tava chegando ali querendo matar todo mundo e ela, com um banquete, convence ele. Ele fala isso, bendito seja o Senhor, o Deus de Israel que te enviou ao meu encontro. Seja você abençoada. Imagina que especial. Então a gente tem que entender como é preciso ter cautela, ser preparada e usar os nossos dons. Vamos lá para as três lições de Abigail. Vamos lá para a primeira lição que a gente aprende com Abigail. Enxergar no longo prazo e não só no curto prazo. Ela podia querer matar Nabal ali. Falar, seu burro, seu imprudente, como que você faz isso? Mas ela não estava preocupada com essa situaçãozinha ali. Ela pensou em resolver o problema. Ela foi parte da solução e não do problema. Eu sempre gosto de falar aqui, seja parte da solução e não do problema. Problema a gente tem demais, mas e quem chega para solucionar? Muitas vezes a gente faz, ai, por que eu fiz aquilo? Porque você estava nervosa, agitada, foi bum, fez. Não, calma, seja estratégica, pensa, isso aqui vai me gerar o quê? Então, lição número 2. Prudência ao falar. Seja prudente ao falar. Não saia falando o que vem na sua cabeça, porque passa tanta coisa na nossa cabeça. Então, tenha prudência, seja prudente, seja uma mulher prudente. A sabedoria e a prudência andam aqui. Vamos pegar o exemplo de Ruth. Quando ela foi falar com Boaz, o que que Noemi falou pra ela? Espera ele jantar, espera ele comer, tomar o vinhozinho dele e deitar. Aí você vai falar com ele. Porque alguém já falou com você quando você tava morto de fome? Gente, quando você tá com fome, você não quer ver nada. Agora, depois que você comeu uma comida gostosa, você tá mais tranquilo. Então, saiba os momentos de falar. 3. Pense no todo. Tenha empatia. Não pense só em você. Não pense só no seu próprio bem. Pense no bem do todo. Então, muitas vezes, aquilo que você vai ter que fazer, você não quer fazer. Mas vai gerar um bem pra sua família. Vai gerar um bem pro seu trabalho. Então pensa no todo, tenha empatia. Lá em Provérbios, capítulo 8, versículo 12, olha o que fala. Eu, a sabedoria, moro com a prudência e tenho o conhecimento que vem do bom senso. Sabedoria, prudência e bom senso é o que a gente precisa. Para muitas vezes, não é que você vai só solucionar o problema, muitas vezes você não vai piorar o problema. Você vai apaziguar, você vai trazer paz para aquela situação. Prudência é você calcular o impacto de uma decisão. Então vamos lá, por exemplo, meu pai chegou pra minha mãe e falou assim, quando eu era mais nova. Ah, Rosana, vamos mudar dessa cidade, vamos mudar daqui. Eles tinham construído uma casa lá. A nossa escola era lá. A nossa vida era lá. Então uma emoção ali do meu pai queria fazer a gente mudar, que tinha alguma coisa acontecendo no trabalho. Minha mãe foi o quê? Prudente, calma, calma, calma. Vamos então organizar, vamos então estruturar essa mudança. Não do dia pra noite, que isso vai gerar um monte de outros problemas. Porque muitas vezes você soluciona um problema e cria outro. Maior ainda.
Porque você acha que é do seu jeito. Você acha que você tem que resolver naquela hora. E você não foi prudente. Então você resolveu um e criou três. Imagina você querer resolver um problema e criar três. Para, mulher. Para. Aprende essas dicas comigo aqui no Morning Jessie. Três dicas para você ser uma mulher mais sábia, mais prudente. Essa dica aqui vai pra mulherada que gosta de falar, que quando veja falou, observe mais e fale menos. Meu pai falava pra mim e eu não entendia. Filha, o falar vale prata e o calar vale ouro. E a gente, tipo, aquele ditado de pai e mãe, quando você é criança, você fica assim, quê? Não entendi nada. Então, o falar, ele vale muito menos do que o observar. Então, a gente precisa observar mais. Observar. Quando eu fazia teatro, gente, eu lembro que meus professores falavam isso pra mim. A maior ferramenta pra você ser uma super atriz, um super ator, pra você crescer na vida, é o dom de observar. Observar como as pessoas agem, observar como aquela pessoa da reunião tá falando, observar uma pessoa que você admira, observar como que aquela pessoa faz no dia a dia dela. Você aprende, você consegue captar, você consegue aprender muito observando. Agora, gente, essa segunda dica de Abigail é: seja preparada. Eu tô sendo preparada carregando as minhas coisas pra eu tá mais bonita? Estou sendo preparada, porque imagina se eu falo assim, ah, eu quero meu negócio, tá lá em casa. Ué, o que vai adiantar? Então, seja uma mulher preparada, ande com as suas coisas no carro, sabe, na mochila. Eu carrego duas bolsas todos os dias. Agora, em nome de Jesus, vou carregar menos, porque eu tô comprando tudo pra deixar aqui. Porque dá muito trabalho. Mas seja preparada. 3, evite os problemas. Corte o mal pela raiz. Então, se você tá vendo que o negócio vai pegar fogo, você tá vendo ali que alguém vai brigar com sei lá, sua mãe vai brigar com a sua irmã. Você já se ligou? Você já chega, fala com uma, fala com outra. Corte o mal pela raiz, não deixa isso se agravar. A palavra fala que a gente deve resolver as coisas antes que o sol se ponha. O que quer dizer isso? Pra gente não deixar o problema pra amanhã. Que o problema que você não resolve hoje se torna um gigante amanhã. O problema que você não resolve hoje se torna um gigante amanhã. E eu quero fazer aqui com vocês a oração do Morning Jess. Vamos orar, então? Todo mundo vamos orar aqui? 3, 2, 1. Eu sou o que ele diz que eu sou, eu posso. O que ele diz que eu posso e eu tenho. O que ele diz que eu tenho. E eu quero te dizer que você tem sabedoria, que você é uma mulher preparada, você é uma mulher prudente, você vai conseguir observar mais e falar menos. Chegamos ao fim dessa mensagem sobre Abigail, como ela foi uma mulher prudente, uma mulher sábia e preparada, e é isso que eu desejo pra você. Então, se fez sentido pra você, se você gostou, envia essa mensagem pra 5 amigas, 7 amigas, 7 amigos, porque é muito importante que a gente entenda e pratique. Mas antes disso, se inscreve aqui no nosso canal, curte esse vídeo, ativa o sininho, porque toda terça e quinta sai vídeo novo com uma mensagem nova pra você. Um beijo!